Vem com o vovô, vem. Vem com o vovô. Vem. Essa aqui é a mãe dela. Essa aqui é a mãe dela. Quando eu vou trabalhar, ela faz isso. É um curso. Esse macaquinho, isso aqui é o meu pescoço. Viva a vovó. Ela tá de brincadeira. Com a minha mãe. Estou com a minha mãe. Eu sou um chicletinho da minha mãe. Minha. Tem 24 horas, esquece. Ui, que susto. Olha a história. Pega ela de novo, velho. Vê se ela vai coisa. Vem cá, vovó. Vamos ver a Peppa Pig. Vamos lá ver a Peppa Pig. Vamos, vem. Vem, vovó, vem. Vem, não. Vai assim, ó. Assim, Vem com a vovó, vem. Vem com a vovó, vem. Vem com a vovó aqui. Vamos lá tirar foto com a vovó.